Olá, seja bem-vindo. Eu sou o pastor Alisson Júnior. Quero fazer uma pequena reflexão. Hoje eu estou fazendo 52 anos de vida e eu quero fazer uma reflexão com vocês agora. Então assista esse vídeo até o final, porque essa reflexão é muito importante e eu quero saber se você concorda comigo ou não. Eu nasci num lar evangélico, como já tem meu testemunho aí, me desviei na adolescência, usando bebida, drogas, mas voltei para Deus. E Deus transformou minha vida. Fui liberto dos vícios, das drogas. Mais ou menos tinha 22 anos de idade. Hoje eu tenho 52, então eu tenho 30 anos servindo a Deus. Nesses 30 anos servindo a Deus, já tive bons e maus momentos. Tive momentos de vitória, momentos de derrotas. Tive um momento de honra, tive um momento de desonra também. Fui desonrado por pessoas, fui honrado por pessoas. Tive um momento de recursos, tive um momento sem recursos. Mas uma coisa é certa, Deus sempre estava do meu lado em todos os momentos. Por isso que eu acho que Paulo fala assim, eu aprendi e todas as coisas eu posso naquele que me fortalece. Aprendi a estar na abundância, também na escassez. Então Paulo aprendeu porque ele passou por todas as situações, mas ele aprendeu algo. Deus estava com ele. E o que mais me pega nesses 52 anos, o que mais me chama a atenção é que um versículo sempre marcou a minha história. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Eu tinha entendimento que quando eu estava passando naquela fase difícil, naquele problema, eu não entendia o porquê, eu não sabia porquê eu estava passando por aquilo, mas eu sabia que Deus ia fazer aquele mal contribuir para o meu bem. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Então, 30 anos de caminhada, eu vi pessoas desistindo, eu vi pessoas parando, mas eu continuando, e eu sei que outros irmãos do meu tempo, que se converteu na minha época, também continua fazendo a obra, e não desistiram. E eu posso falar que isso é uma verdade. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Você que ama a Deus, não importa a situação que você está passando, Deus vai fazer tudo cooperar para o seu bem. E outra coisa que eu aprendi nesses 30 anos de caminhada, eu fazendo 52 anos hoje, Deus é fiel e tudo que Ele promete cumpre, não importa o tempo, não importa a época, não importa que lugar, não importa que país você mora, não importa se a economia está boa, se está ruim, Deus vai fazer tudo cooperar para o teu bem e essas promessas vão acontecer na sua vida. Se você concorda com isso que eu estou falando, eu quero que você dê um like e eu quero que você comente aqui, todas as coisas cooperam para o meu bem, todas as coisas cooperam para o meu bem. Quero que você comente nesse vídeo, todas as coisas cooperam para o meu bem. Todas as coisas vão cooperar para o seu bem. E se você quer aprender mais, principalmente aqui no nosso canal, nós temos feito lives sobre oração em línguas e temos muito mais para falar para os irmãos. Se você quer aprender sobre esse assunto, eu tenho um grupo que eu fechei, um grupo que só eu posto para estar focado sobre oração em línguas. Só eu, o administrador que posta, não é para ficar comentando, não é nada. É um grupo fechado para me passar conteúdo exclusivo. Eu vou fazer live fechada aqui no canal sobre o tema e só vou mandar o link neste grupo. Então, se você quer aprender mais sobre oração em língua, sobre unção, sobre cura, faça parte desse grupo. Está o link aqui na descrição. E se você já tem sido abençoado pelo canal, pelas mensagens, pelas lives, pelo podcast, você também pode fazer uma oferta, se quiser, se você sentir no coração. O nosso WhatsApp está aqui, que é o nosso Pix. Você pode fazer uma oferta de amor para continuar esse canal a crescer cada vez mais. Uma coisa que eu aprendi também sobre recursos financeiros. A fonte sempre é Deus. A fonte sempre é Deus do recurso. E Deus usa pessoas. Mas quando eu me deixo Deus me usar para abençoar alguém, ao mesmo tempo eu abençoo e sou abençoado. Quando eu abençoo um homem de Deus, ao mesmo tempo eu sou abençoado, eu abençoo e sou abençoado. Deus me abençoa. E tudo que nós plantamos, nós colhemos 100 vezes mais. Mas uma coisa é certa, não importa que situação você possa estar, nosso Deus é fiel
e tudo vai cooperar para o seu bem. E outra coisa, tudo que ele prometeu, não importa o que você está passando, ele é fiel para cumprir. Existe chave para destravar isso na sua vida. Existe processo que você pode acelerar isso. Mas esses processos, essas chaves, nós estamos liberando só no grupo. Faça parte. Para participar do grupo não precisa pagar nada. É só entrar no grupo e estar recebendo as mensagens, os áudios, tudo que nós estamos falando lá no grupo. E sobre, se você quiser ofertar, é algo voluntário também. No canal, Deus me deu essa missão de transmitir essa palavra aqui no YouTube, independente com ajuda, sem ajuda. É claro, se tiver ajuda, nós fazemos muito mais para o reino de Deus. Se não tiver, na verdade, uma coisa que eu aprendi com Deus. Mesmo quando Deus fala para alguém abençoar e ele recusa, ele levanta outra pessoa para fazer isso. Deus falou para o profeta, eu falei para uma viúva que ela vai te dar o sustento, sai de Querite, e ele foi lá. E aí o profeta falou assim, ó, e ela falou, só tem um pouquinho de farinha, eu vou fazer para mim e para o meu filho. Ele falou, faz primeiro para mim. Mas se essa mulher tivesse recusado, e aconteceu um milagre na multiplicação porque ela não recusou. Mas se ela tivesse recusado, Deus ia levantar outra pessoa. É isso que Deus faz. Deus quer usar você, mas ele pode levantar outras pessoas. O que é certo é que nós temos que confiar em Deus. 30 anos servindo a Deus. Eu falhei, mas Deus nunca falhou. Eu já errei. Como homem, eu tenho que ser um bom pai, um bom marido, um bom pastor, um bom irmão, que eu tenho dois irmãos, um bom filho. E é claro que eu já cometi erros, falar que eu fui perfeito, ninguém é perfeito. Mas ele continua sendo fiel, ele é perfeito, ele é maravilhoso, ele é bom, ele é tremendo. Então eu agradeço a Deus. Eu estou vivo hoje porque Deus me livrou da morte há 4 anos atrás, que eu fiquei numa infecção. Eu falei isso numa live. Deu uma infecção geral no meu corpo, parou meus rins, e ele me curou. Por que ele me curou? Porque ele tem um propósito ainda para cumprir na minha vida. Não porque eu sou melhor do que ninguém. E o meu propósito é ajudar pessoas a entrar no sobrenatural. Essa é a minha missão. Ajudar você a entrar em um nível profundo de Deus e no sobrenatural. Então continue aqui no canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Aperte o sininho para receber as notificações. E se não deu like ainda, dê o like e comenta aí. Todas as coisas cooperam para o meu bem. Então que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Seja um mantenedor deste ministério. Deposite seu voto de fé, sua oferta ou dízimo nas contas bancárias ou através do Pix.